Olá pessoal, sejam muito bem-vindos. Esse é o vídeo mais importante que eu fiz até hoje aqui no canal. É o vídeo definitivo para aprender os focos de ausculta cardíaca em pequenos animais e, inclusive, um assunto que eu considero pré-requisito para seguir postando mais vídeos com sons de ausculta. Vejam bem, meus amigos, no momento de auscultar o coração, no exame físico de qualquer paciente, temos basicamente duas tarefas: contar a frequência cardíaca e avaliar a qualidade do som, ou seja, se os sons estão normais ou alterados. Para a primeira tarefa, que é contar a frequência cardíaca, podemos posicionar o estetoscópio em qualquer ponto do tórax onde se ausculte o coração. No entanto, para executar de forma adequada a segunda tarefa, que é identificar se o som do batimento está normal ou alterado, é necessário colocar o estetoscópio em pontos específicos, que são os chamados focos de ausculta cardíaca. Nós temos 4 focos de ausculta cardíaca, e uma forma fácil de memorizar e nunca mais esquecer quais são os focos é lembrar das 4 válvulas cardíacas, ou seja, temos um foco para cada válvula e, inclusive, os focos levam o nome delas. Portanto, os focos de ausculta cardíaca são mitral, tricúspide, aórtico e pulmonar. Quanto menor o tamanho do animal, mais próximos e difíceis de diferenciar são os focos. Por isso, é bastante útil, na rotina de atendimento de pequenos animais, o uso de estetoscópios menores, como o neonatal ou o pediátrico, que é o que está sendo utilizado na demonstração deste vídeo. Se vocês tiverem dúvidas sobre a escolha do estetoscópio, ou até se quiserem um vídeo falando mais sobre isso, coloquem aqui nos comentários. Então vamos agora à demonstração prática. Primeiro, uma dica importante. A melhor forma de posicionar o animal para auscultar todos os focos é em estação, ou seja, em pé apoiando as 4 patas. Eu recomendo que a ausculta seja iniciada sempre pelo foco da válvula mitral, pois é o foco onde é mais comum identificarmos a ocorrência de sopro. E também porque a localização do foco mitral pode servir de guia para, a partir daí, serem localizados os outros focos de ausculta. De acordo com os livros, o foco mitral está localizado na altura do 5º espaço intercostal, na altura da junção costocondral. Uma forma prática e mais dinâmica que também pode ser utilizada na rotina para localizar o foco mitral é a partir da palpação do choque pré-cordial, ou seja, no ponto do lado esquerdo do tórax, onde ao encostarmos a ponta dos dedos, sentimos bater mais forte. A partir da localização do foco mitral, deslizando o estetoscópio cerca de um espaço intercostal para frente e para cima, é possível localizar o foco aórtico. E, a partir do foco aórtico, deslizando o estetoscópio cerca de um espaço intercostal para frente e para baixo, colocando o estetoscópio praticamente atrás do cotovelo, teremos o foco pulmonar. Aqui cabe um esclarecimento/curiosidade. Mesmo que a válvula pulmonar esteja localizada no lado direito do coração, o seu foco de ausculta está localizado no lado esquerdo do tórax, e isso ocorre em função do posicionamento espacial do coração dentro da cavidade torácica. Por último, temos o único foco que é auscultado do lado direito do tórax, que é o foco tricúspide. Este foco costuma estar localizado na altura do 4º espaço intercostal e junção costocondral. Outra maneira de localizar o foco tricúspide é pela palpação do ponto mais forte de batimento, semelhante a como falei no foco mitral, mas desta vez do lado direito do tórax. No gato,
Os focos de ausculta são os mesmos e têm localização parecida, no entanto, eles são um pouco mais ventrais próximos ao externo. Pronto! Agora vocês já sabem como identificar os focos de ausculta cardíaca. Essa habilidade é fundamental para qualquer veterinário e vai ajudar muito na identificação precoce de doenças cardíacas. Não se esqueça de praticar bastante, principalmente quem está na graduação. A ausculta é uma habilidade que se desenvolve praticando e nenhuma faculdade vai ter carga horária suficiente para destinar o treinamento adequado para isso. Então, ausculte com atenção cada animal que você tiver oportunidade. Se gostou do vídeo, curte, compartilha e te inscreve no canal para mais conteúdos como este. Até a próxima!